Señores, moi boas noites a todos. Benvidos a Quen quere casar con Joao. Hoxe temos aquí con nós a Joao Simoes e os seus pais. Encantada de verte, meu amor. Sienta máis. Ay. Boa noite. Benvidos aos tres. Bueno, Joao Simoes, xa todos saben, este home, este portugués, o que lle tocaron, 190 millóns de euros na lotería. Casi poderíamos decir, Joao, que vostede é o solteiro de ouro en Portugal. Poderíamos dizer tranquilamente, sem problema. Vó, não sou eu de Portugal, ele também é por Europa. Se mandaram falar agora, mal, não te mandaram falar. Tá bom, tá bem, cala a boca. Joao Simoes é o Champions League dos milionários. Bueno, vamos nos apresentar para que todos saibamos quem somos. Acompanhando a Joao, venham hoje os seus pais, Amália e Osvaldo. Bem-vindos aos dois. Estão aqui para ajudar a seu filho a tomar uma decisão difícil. Não estamos a tomar a decisão, estamos? Sim, meu pai também... Para onde que vinhamos no barco? Sim. Estou bem mareada na cabeça. Bueno, então, vinieron em barco para ajudar a seu filho a tomar uma decisão. Sim. E depois no ônibus, vinhamos também. Meu pai sempre gostou de sair na televisão. Gostou muito de sair na televisão. Sim, mas eu digo-lhe, não digas isso na televisão de Galiza, porque, como digas que te gosta vir, não sais aqui, bambolê, o luar, tudo, não digas, é? É verdade, é verdade. Ben, para os que non coñecen aínda como funciona o noso programa, o caso é que Joao está aquí esta noite porque él quere casar e os seus pais teñen que estar de acordo coa decisión que él tome. Joao, vostede que muller pensa topar aquí? Cales son as súas expectativas? Mas eu non teño expectativas, eu se ve unha muller ben, se teño que casar caso, senão non caso, eu hei facer o que me sae dos collóns. E Amália, Osvaldo? Eu sempre fiz o que dizia dos colhões, já de criança. E vocês como pais e como futuros sogros, que esperam a topar aqui? Que querem para o seu filho, Joao? Uma cachonda. Não, cachonda e nada. Mas se eu se digo a verdade, não espero topar nada bom aqui. Nada bom, nada bom, nada... Amália, alguma que se tenha boa, bravo. Pera, não é que esteja boa, Osvaldinho. É uma menina que seja boa, não que esteja boa. Que seja boa, que seja boa. Lembramos da mecânica... Que tenha todas as peças de diante. Joao Simoes quere casar, hai unha chea de candidatas, chegaron centos de currículos para casar con Joao Simoes, pero os pais teñen que estar de acordo na decisión que tome Joao Simoes sobre a súa muller. Así que pase, por favor, a primeira candidata. Fala, menina, tem que falar. Gostas, papai? Caralho, é boa, gosta do Michel, é boa. Ele não tem que gostar a ti, tem que gostar a ele, não tem que gostar a ti. Igual, é boa. Gosta, para mim, Michel, vamos. Um momento. Muito obrigado, não contava com isso. Está sentado aqui, ó, tá. Bom, Joao está contento. Pero antes queremos saber un poquinho máis dela, se vos parece. Mas ela quer dizer algo, meu amor, quer falar. Non queres falar, non? Pero así non te casamos, eh? Bueno, polo menos o nome, como te chamas? Fátima. Nome lindo, Fátima, nome lindo. Perdón. Fátima, mas onde és? Tu
Setúbal. De Setúbal. De Setúbal. Mas não quero. Não quero, fora. Tira com ela. É porquê? E porquê? Pero, João, se calhar está você precipitando-se. Por que claro. Houve tão claro? Não precipita nada, se não, eu de fora, de fora, deixa fora. É que tirem com ela, que ainda é pronto, pronto, largar. Bueno, pues sentímolo, pero si Joao di que no, es que no. No gosta, no tire, no tire. No tire, no tire. Un aplauso para Fátima. A ver, contenos, Joao, ¿cómo es que yo tivo tan claro? Bem, não quero estender-me na minha explicação, mas eu sempre falo como sai dos colhões, é? Mas outra coisa. Não escolhi ela porque é português. Ué, não tinha mal nenhum. É logo isso que tem que ver. Que problema é? Não, não por mal, não por mal, porque em Portugal tenho mulheres que tinham que andar apertando nelas, né? E eu, para isso, não vim à televisão da Galícia. Eu quero uma mulher, quero uma mulher galega. Bueno, já sabemos que não pode ser portuguesa e preferiblemente galega. Que mais tem que ter a sua mulher ideal? Eu sempre gosto de que seja uma mulher que me deixe de mamar dos peitos a cabritinha. Tá bom, tá bom. Haverá algo mais, não? Sim, foi algo que aprendi do meu pai. É? Sempre gostou ele também, verdade, mãe? Seu pai, seu pai, seu pai. Eu gosto, eu tenho três coisas só. Três? Uma, duas, três? Que não beba, que não fume. Fumeio, não. E mas que serve a fazer e cozinhar o bacalhau à grelha. Pero bem cozinhar. Oh. E é o único. Chamai que o senhor bacalhau à grelha, lindo. Minha mãe não queria que eu faça. Pero... Tá mal que eu diga eu, tá mal que eu diga eu, que eu digam eles. Pois vejamos se temos algo mais de sorte com a seguinte candidata. Por favor, que entre Pilar. Boa noite, é boa! Não, não é boa, não é boa, é boa! A ti também é chovado tudo, pai. Sim, é cardar, é verdade. É para ele, outra vez, ti não é para ti, é policia. É boa, amor. Boa noite! Boa noite. Boa noite. Boas noites. Boa noite. Espantosa. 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 Não, espantosa, não. Espantosa. A garda apresentadora é espantosa. Em Portugal é preciosa. Preciosa. Ah, está... preciosa. Portugal disse é espantosa. É bonita. E a você, é João, também lhe parece bonita? Também lhe parece preciosa? Parece-me espantosa também. Mas espantosa em galego ou em português? Em galego. Que passe outra. Passe outra. Garda. Não, não. Guarda. Não, não, não. Não. Aguardamos que entre, que fale um pouquinho com seus preços, que fale lindo, se gosta, que fale, ó. Eu creio que devemos dar-lhe uma... É a minha mãe que fala. Devemos lhe dar uma oportunidade. Sim, claro. Já que veio até aqui, Pilar. É pequeneira. Bueno, Pilar, veio xa que veio usted de Policía Municipal. Sí. Com essa profesão não será bebedora, não? Auga. 2 litros de auga diarios. Imos bem, não, Joao? Bueno, tampouco tanto, né? Pero porque a auga é moi sana. É moi sana, mas estraga os caminhos também, né? Bueno, está... E eu... Eu queria perguntar, porque no corpo da polícia sou muito a chupeta do petillo. Eu queria saber se você fuma ou não fuma o cigarrillo. Na vida, nunca... Collín un petillo na man. Foda-se, lindo. Bueno, Joao, non bebe, non fuma. Poderia ser Pilar a muller da súa vida? A verdade é que é todo risco, é? Non bebe, non fuma. Seguro que non sabe nem cociñar o bacallau tampouco, é? O bacallau é a miña especialidade. Na miña casa preparámolo o bacallau. Mañán, tarde, noite. Xa estou aborrecido tanto bacallau, é? Como é que está? Pero eu non entendo, cumple todos os requisitos. Está aí a súa muller ideal, Joao. Pero, seu filho, non quere, non quere, funte, fei, aquí. Non quere, larga tamén, tiramos con ela e ven outro e fora. É na mãe, mamãe, é? Estamos aquí. Preto, pronto, largo, Chita. Dixeron que non, Pilar, moito sinto. Grazas por vir. Un aplauso para Pilar. Fixo macio. Oh,
Minha trabalho difícil, não é? Não eu gosto. Não, ainda não tem nada com a menina, já estava fazendo uma cor. Mira, vou te dizer a verdade, eu não gosto. Não me gosto. É velha, é velha. É velha, digo-te, é velha. Tu, você está outro, mas Santos, que é o nosso filho, não quero, não dá um neto nem dá nada. Está um coiro velho, não o quero. Bueno, pois não valeu Fátima, não valeu Pilar, e mos veces demos algo mais de sorte com a nossa terceira candidata. Por favor, que entre Eva. Eu decidi que torne, que se botou rando a ela, hein? É bem feita, papai, está vendo? É boa, gostou, gosto, é boa. Também gosto, é? É boa, era bem que você tapar um intrinho, tapa um pouquinho, põe um coxinho por diante ou algo, tapa a minha filha. Tá. Eu quero perguntar, pode perguntar já, ó. Adiante, por favor. Eu quero perguntar, que te vejo muito assim, muito bonita, linda, de cara, firmeza. Mira, eu vejo que tinhas algo chupeta, gosta de chupeta? Borrachona. Menos auga de todo. Muy borracha, ¿ves? No. Escuita, escuita. É borracha. Escuita. A mulher borracha é o último, ¿eh? A menina tem que hidratar-se, não é? Bueno, outra das coisas. Vai, pai, vai, pai. Que hoje é isso aí? Aguarda aqui, senta no punho. Que te vai a dar corriente, que te vai a dar... Que sabe? Não é Portugal, Portugal não é isto, cara. Que te vai a dar uma corriente. Isso toca ser como a corriente dá um topetaço, oh, senta. Lixo, cara. Morimos seguir. Eu não estava sentado aqui. Não. Osvaldo, por favor, por favor. Pai, corres, não podes andar para ir buscar a Becerra, nem o gando. É pai, corres, carago. A ver se casamos os rapazes. Sí, já quedou claro que Eva Bebe... Em vez de casar o rapaz, vai me separar a mim, eh? Como siga assim. Quedou claro que Eva Bebe parece que agora já não importa, pero para Joao, dizia ao princípio do programa que é muito importante que a sua mulher não fume. Eva, você de fuma? Sí, claro. É um cigarrillo de vez em quando, mas tampouco é malo. Há momentos que o corpo te pide cigarrillo, não é? Três cajetillas ao dia. Um cigarrillo, três cajetillas ao dia. São detalhes, é que fumar, fuma. Gosto dela, mais. Muito, hein? Muito fumado. Gosto dela. Vamos. Mas gosto dela, gosto dela, ainda que saberia perguntar mais coisas, não é somente a chupeta, a fumeta, fuma, fuma, deixaremos-lo. E bonita, sabe a cozinha, cozinhar? Sim. Sí. De vez em quando abro uma bolsa de patacas fritas. Correto, muito bem. Não precisa usar a menina, mamãe. A menina, se não sabe cozinhar, é restaurante. Tranquilo, menina. Gosto dela, mãe, quero este. Bueno, aguarda que mais frio, não sei, a minha estou... Bueno, a Joao gusta, a Osvaldo parece que também, pero... Eu como de todo, todo mundo. Bueno, está meio convencido, pero a Amália não lhe gusta esta rapaz e temos que lembrar que as regras do programa din que teñen que estar os três de acordo. Así que, Eva, se não lhe importa, saia um momentinho, porque temos que falar a ver se chegamos a acordo. Gracias, Eva. Eu não gosto, eu que te digo, A ver, Amália, agora que não está Eva, você que problema lhe põe? Não quero quitar a honra à menina, mas parece muito cadela, muito lagarta, não gosto. Chavala, não, estás aí metendo o caralho, tu. Sim, é pendanga, não gosto dela. Sim, mas... E ti que diz, João? Eu digo que ia fazer o comissário dos colhões. Ah. Ai, ó. Eu vou casar com ela. A ver, vou casar com ela, sim ou sim. João, parece que eu tenho muito claro, pero eu tenho que dizer-lhes a todos que tenho aqui um sobre com informação secreta sobre Eva. Logo não conte. Que se cadra pode ajudar-lhes a tomar uma decisão mais informada. Querem que abra o sobre?
Non sei, ti que dis, Valdo? Bueno, o guión di que eu teño que abrir o sobre, bueno, abrir igual. Muy bien. Fai o que te xa, sale dos coñones. Bueno, primeira información, aquí pon. Vamos vir máis veces aquí, pásese ben, amor, volver. Aquí pon, Eva pa, diga. Non se leva ben cas sogras. Ai, non la quero. Jamás. O importante é que se leva ben comigo, Marga. Eu sou de pedra, eu sou de pedra. Claro, que máis. Atención, porque tamén di que recolle cousas do lixo para vendelas nos mercados. Mas eu compro un mercadillo pela sola que vende o que queira. Tu vai ir con ela, xa verás. Cuidado, Marga. Tu vai ir con ela. Joao, Eva é ludópata. Que é? Que é isso? Que é isso? Tinha pinta de estrangeiro já, quando estou vindo já. Essa bola está de fora. Ludó, estrangeiro, ludópata. Ludópata é que digo são as mulheres, mãe. Não, não é isso. É que digo se a gastar o carto, mas eu tenho 190 milhões, o carto tem que movê-lo. Não é problema. Não é problema. Para cá, Eva. Eva. Vai. Sabe o que é? Bueno, eu xa, de verdade, nin sobre, nin nada, isto xa é cousa miña, esta rapaza lista de todo non parece, e viches como ten os covados. Non nos ten nada hidratados, Joao. Marga, vamos ver. Eu non vou mirar para os covados, sabes? Mas se non ten... Eu gosto dela, gosta-me ela, escollo, eu quero ela... Sim, non ten os covados hidratados, lámbellos. Lámbellos covados. Que che gosta ela? Pero teño que dicir yo eu ou vas yo dicir ti? Non, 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 usted se moña tampouco. Con meu fillo non se moña, Con meu fillo... Bueno, cuidado. Ten unha nai que o defende, Para mal. Ai, que se o defendei. Para mal, Espera deixar a rapariga que non se ten que dicir. Botou só o fillo, botou só o fillo. Desculpe, desculpe. Desculpe, que nos queria deixar. Sim. Joao e eu levamos 3 meses sendo noivos. Ai, que me contaba con isto? Non o ias dicir? Mas eu non queria desgostar a miña mãe. Ai, o açúcar... Porque agora o pior é para ti que vai-nos ter que levar ao telejornal, O telejornal... Bueno, xa está ben. De verdade, Joao, tío, mas eu temos que falar un par de cousas. E usted non se disguste tanto que hai mulleres peores. Mas levamos a Eva con nós, onde caben dous, caben tres. Chamar a Eva, chamar a Eva. Vámosla. Ata aquí quen quere casar con Joao, pasa pa diante, pasa. A ver, Marga. Pasa que non te quero nin ver. Vamos, vamos. Vamos.